Essa daqui é a Kira do like. Toda vida que a Kira aparece, você tem que deixar o like. Essa daqui é a Liz da inscrição. Toda vida que a Liz da inscrição aparece, você tem que se inscrever no canal. Depois que essas duas fofuras apareceram no canal, se tu ainda não deixou o like, se tu ainda não se inscreveu, eu quero desde já agradecer quem acompanha o canal já há bastante tempo e também agradecer aos novos inscritos. Me dá uma chance, se inscreve no canal e ó, vocês sabem, sou parceiro oficial da criadora do jogo, parceiro oficial da Garena e ganhei um presente da Garena que ainda não chegou no jogo. Vamos analisar todos os detalhes e eu também vou dizer pra vocês algumas maneiras de como você faz pra conseguir diamantes grátis pra pegar o que eu ganhei da Garena hoje. Quando vim pro jogo, né? Porque ainda não lançou. Você que quer ser parceiro oficial Garena, não perde os detalhes do vídeo. Ó, vamos coletar aqui os presentes com vocês, o novo personagem e uma coisa que chamou bastante atenção minha é essa skin aqui. Uma skin extremamente cabreira. E eu vou falar pra vocês como aumentar a chance de vocês conseguir essa skin totalmente de graça. Uhul! E também quero ver a pegada desse novo personagem, que eu ainda não sei ao certo qual é a habilidade, mas tô sabendo que é um personagem muito bom pro 4x4. Você que joga 4x4, 4v4, apostado, vai gostar dele. Eu acho, né? Vamos lá. Vamos deixar ele já no nível máximo, porque eu tenho cartão. Beleza? 5 cartão. Fui até o talo. Ao ser atingido por um inimigo em até 80 metros, o atirador será marcado por 6 segundos. O primeiro tiro contra inimigos marcados tem 100% adicional de penetração de armadura. Tempo de recarga, 20 segundos. Ou seja, colete, capa, ninguém vai segurar esse menino. Vamos colocar também os personagens, aumentar os slots aqui, né? Eu jurava que a habilidade dele era uma habilidade ativa, porém é uma habilidade passiva, tropa. Eu nem vou usar mais a Moco, família. Não faz sentido. Se ele já vai marcar os inimigos do mapa, por que que eu vou usar a Moco? Vamos usar o Hayato. É vapo, não dá. Olha só o naipe dessa skin. Parece que ele usa um livro de magia negra. Tá repreendido em nome de Jesus. Essa aqui é o novo emoji. Na verdade, eu ia falar essa é a nova dança. É vapo. Faz a dominância da cobra. É o menino Harry. CS ranqueado. Bora testar. Vamos ver se a galera vai me reconhecer. E é vapo. É os guri. 2 horas depois de muita enrolação. E se você não dá-lhe, dá licença. Bora lá, família. Meu emulador tinha bugado. Acabou que eu voltei e já tá 3-0 pro time inimigo. Vamos ver se esse personagem faz ou não a diferença. Vamos lá. Vou falar aqui com o meu squad. Ô, carequinha, tá aí, mano? Carequinha não, é carreirinha. Ah, entendi, foi mal, mano. Vem, fala comigo. Mora onde? Na sua casa, mas na sua cidade. Eu moro em Criciúma, Santa Catarina. Quando eu atiro em alguém, vocês estão vendo a marcação no mapa? Positivo. Ah, legal. Esse aqui é o novo personagem. Ah, tá. Qual é o nome desse aí? É o Shiro. Ele não lançou ainda no jogo. Como é que você conseguiu esse personagem? Eu tenho um canal no YouTube chamado canal Clash War. Entendeu? Aí a Garena me dá porque a Garena me ama. Ah não, eu sou fraquinho, nem canal ainda não tem não. Mas tu pensa em criar algum canal? Não, um tiro, tá um tiro com a carequinha. Ali no... Boa, boa. Representou, mano. É vapo, não dá. Não dá. É os guri. Com a carequinha tá mitando, mano. É dele, é. Tu é da onde? Meu nome é Romário, eu sou de Rondônia. É nóis. Eu escutei a tua mulher falando, mano. É tua mulher ou é tua amante? Ih, rapaz. Minha mulher. A mãe tá guardada. Eita, cuidado aí pra não apanhar, mano. Cuidado pra não apanhar. Cuidado pra não apanhar dela aí, hein.
Esse personagem aqui, mano, ele estoura... Ele estoura as paradas tudo do inimigo. Não tem capa, não tem colete, mas não existe mais nada aqui. Não existe mais nada. Não existe mais nada, velho. Vai, pode subir, ô cara, cara. Não existe mais nada. É vapo, mano. Esquece, velho. Tem pouquinho personagem, só tem o Cristiano e o Ronaldo. Tu pagou quanto no Cristiano? Eu paguei 900, como é que é? 499 diamantes. Tá um tiro, dei capa. Boa! A carequinha é um bicho, joga demais ainda, lança a dancinha ainda, braba! Eu tenho que mudar meu nome, vou mudar ele depois. Tô esperando agora ainda lançar um... Como é que fala? Um negócio lá melhor lá, pô. Ah, um troca-nick mais barato na loja misteriosa. Deixa eu ligar pra Garena aqui que eu falo pra ela baixar, beleza? Calma aí, deixa eu ligar aqui. Alô, Garena? O Cacarequinha, ele quer um troca-nick mais barato, beleza? Bota na loja lá mais barato pra ele, beleza? Amanhã? Não, mas ele quer hoje. A mulher dele tá querendo bater nele se ele não trocar o nome. É isso aí. Ó, não, beleza então, hoje então. Demorou. Vai vir hoje, mano. Ô, mano, o que eu ia te falar? Quando eu atiro e marco alguém no mapa, fica como a marcação? Fica igual a marcação da moca ou fica uma marcação diferente? É uma marcaçãozinha azul, não tem? Ah, fica diferente, porque não aparece pra mim, só aparece pros meus amigos. Ah, positivo. Boa, esse cacarequinho joga igual um louco, mano. Joga demais. Joga um pouquinho, pô. Comecei a jogar quando tava 3-0, mano. Ah, positivo. Positivo. É vapo. Não dá, é os guri. E olha só essa skin, ó. Essa skin também não lançou no jogo. O que tu acha dela? É uma skin que dá medo, mano? Boa, hein? Olha o que eu tô segurando na minha mão. É um livro de magias. É mesmo? Top, hein? Tu tem quantos anos? Tô novinho, tenho 22 anos. E tem filho já? Tá menininha. De quantos anos? Dois. Legal, eu vou ser pai, mano. Minha esposa tá grávida. Ah, melhor, né? Foi até bom, hein? É bom ser pai, pô. Ah, ainda bem, porque a opinião de quem já é pai é muito boa. Pai, não tem que reclamar, não. Eu vou fazer mais uns 10 na minha mulher, tá falando que é. Mais 10, mano? É, senão o Bolsonaro não vai dar conta, não, né? No meu tempo, o meu vô também fez 10 filhos, mas ele não tinha TV, mano. Aqui em casa tem TV, mas eu não gosto de assistir TV, não. Ah. Até imagina. Ninguém mata o Dabi na minha frente. Eita! Puxa um capa, cara aí. É vapo, mano. Deitei o cara aqui em cima, pensei que eu ia morrer, velho. Eu não tô percebendo tanta diferença assim no colete e no capa. Mas, pelo menos ele faz uma marcação aí pros meus amigos. E isso ajuda bastante aí na hora do 4x4 apostado. Não existe colete, não existe capa. 4x4 valendo um... Eita! Estourei! Não dá, mano. É os guri, não adianta. Já meu lá pra jogar outra lá por ti. Demorou, vamos jogar a noite toda. Duas horas depois de muita enrolação. E se você não dá-lhe, dá licença. Tropa, tu que quer fazer parte do grupo de parceiros Garena e ser um influenciador, não desiste do teu sonho. E pra isso tu vai precisar produzir conteúdo de qualidade, se destacando diante da multidão. Não desiste do teu sonho. O bagulho é louco. E você que quer ganhar dimas grátis, deixa aqui nos comentários um meio de contato que eu vou selecionar mais de 10 pessoas pra enviar um gift card e a pessoa poder
recarregar e comprar o que ela queira no game. Acompanhe nossas transmissões ao vivo, que todo dia rola muitos Dimas. A plataforma é da Garena, ou seja, você assiste as lives do canal e ganha Dimas grátis que vão automaticamente para sua conta do Free Fire. O link sempre fica aqui na descrição dos vídeos. Vem curtir. Hoje vai ter chuva! Chuva! Vem, bebê! Tamo jogando aí direto Frifas naquele pique. E deixa aí nos comentários também a sua opinião. O que você achou desse novo personagem? Eu particularmente não achei assim tanta diferença notória. Porém, os detalhes que fazem a diferença. Tamo junto, falou e até o próximo vídeo!